passa a ser aqui. Ele termina aí, Isso. Essas duas bombas que tem aqui, ela vai mandar para o aquecedor e vai circular no pé de fogo. E a água vai voltar de novo para dentro da cisterna aqui e vai manter aquecida a água. Se a água cair, a temperatura dela, ele vai diminuir as bombinhas de circulação para manter ela circulando no pé. Que é a marca? tô chegando, calma. A gente tem área limpa e área suja. Elas não se misturam. Tudo na hora. Até o carro, né? O que vai de roupa suja é um carro e o que traz a roupa limpa é outro carro. Porque a nossa lavanderia é do outro lado da rua. Aqui, os resíduos químicos. Tudo em bombona. Isso. Aqui, essa sala não tem nenhuma nossa. Então, assim, a gente separou resíduo do Hospital Pilar, a bombona só do Pilar, e aqui das empresas terceirizadas. Então, por exemplo, do Lanac, quem pega é um Servo, então é outra empresa, tem uma bombona diferenciada e tá desse lado para não ter confusão. Senão a gente acaba pagando para as outras.